Edson da Conceição Silva foi conduzido e apresentado aqui na Delegacia Regional de Bacabal. De acordo com as informações, ele teria praticado um furto em um estabelecimento comercial localizado na BR-316. Ele nega qualquer tipo de acusação. Porém, através da identificação das imagens de câmeras daquela localidade, constatou que, de fato, foi ele que praticou esse furto naquele estabelecimento comercial. Em sua chegada, nós tentamos conversar com ele para obter mais informações. Vou tentar conversar com ele em relação a essa informação que teria roubado o ferro. Tu roubou aí, Felipe Dias? Teria acontecido o que aí? Olha aí, tentei conversar com ele, ele não passou muitas informações à nossa equipe de reportagem. Ele, inclusive, já conhece a entrada da Delegacia Regional aqui de Bacabal. Nesse momento, a guarnição do Sargento Alexandre está apresentando ele aqui na Delegacia Regional de Bacabal. Segundo as informações que foram apuradas pela nossa equipe de reportagem, ele teria praticado um furto já na manhã desta terça-feira aqui na cidade de Bacabal. Nós iremos permanecer aqui na delegacia obtendo mais informações em relação a toda esta situação. Como foi que aconteceu a situação? Rapaz, eu vim no novo Bacabal para casa da minha irmã e eu tomo, chamou a polícia lá e a polícia me disse, me acusando negócio de um roubo aí. Se eu ter acontecido todo tipo de roubo, ele estava jogando para cima de mim sem ter feito isso. Estava onde antes disso tudo? Onde aconteceu isso? Eu tava em Santander, lá, numa clínica lá. De passagem? Eu tinha uns 15 anos, faz tempo. Recentemente, qual foi a tua última passagem? Não, essa daqui mesmo. Essa aqui, né? É, só. E por que essas acusações contra ti? Não sei, ele tá me acusando de quase correr sem eu ter feito, mas não fiz daí não. Ele já te conhece? Já tem conhecimento dele? Conhece, ele já foi meu vizinho. Situação complicada, hein? É. A tua outra passagem seria pelo quê? Não, foi um 5-7, faz tempo. Após a condução dele para a Delegacia Regional de Bacabal, efetuamos o deslocamento até o estabelecimento comercial, onde foi alvo desse indivíduo. O que chama a atenção é a ousadia dele, que no momento que ele consegue entrar no estabelecimento, ele ainda para na geladeira e toma um copo d'água. Nas imagens mostra o momento exato que ele sai de dentro desse mato, ele faz a travessia da rua, até chegar neste portão aqui da lateral. Vem me acompanhando, Eric Souza. Quando ele se aproxima daqui, ele pula o portão da lateral e tem acesso ao interior do estabelecimento comercial. Ele para na geladeira, toma água e é aí que ele começa a praticar vários furtos aqui dentro desse estabelecimento. As imagens mostram, flagra toda a ação delituosa. Porque além desse estabelecimento comercial aqui no Parque Santa Clara, na BR-316, outros dois estabelecimentos também já foram alvos de furtos deste indivíduo que foi conduzido para a Delegacia Regional de Bacabal na manhã desta terça-feira. Música.